Então aqui acontece uma texturazinha. Jogando pra cá. Mas pessoal, façam no ritmo de vocês. Entendeu? Se você se espelha em alguém, olha ali a forma com que ele faz, como que ele chegou naquele resultado. Seja em qualquer tipo de arte, entendeu? Poxa, ele treina quantas horas por dia? Cara, então é isso, o resultado tá ali. Ele se profissionalizou? Como assim? Fez curso? Então o resultado tá ali. Poxa, ele... segue os... Ele tem fundamentos? Consegue fazer os padrões de fundamento? Opa, então o resultado tá ali. Então você tem que pegar essas... esses bastidores. O que a pessoa tem pra poder chegar naquele resultado lá. Se você ficar focando só no que está sendo feito aqui, não vai funcionar. Porque eu estou passando para vocês aqui só um passo a passo, só que o fundamento está aqui por trás, só que o entendimento de como que ele está fazendo isso está aqui por trás, e assim vai. Entenderam? Então vocês precisam estar sabendo, acompanhando, sabendo fazer essa leitura de acompanhamento. Isso só treinando. Legal, galera, compartilha a live aí com o Mister. Daqui a pouquinho a gente vai entrar no 10 horas. Compartilha a live aí pra mim. Ajuda. Isso é importante. Às vezes a pessoa entra lá no canal também e não curte os vídeos, assiste os vídeos, não curte, não comenta. Aí o Instagram vai lá, ou, quer dizer, o YouTube vai lá, não identifica que é um vídeo que tenha engajamento. Aí acaba deixando o vídeo lá entregando para menos pessoas. Quanto mais você comenta, então vai lá, ó. Já lancei quase todos os as lives que a gente fez aqui, tá lá, você pode ver, pode rever, pode mandar para um amigo. Então dá essa moral. É de graça, tá? Tem gente que pergunta aí, tem que pagar para curtir? Tem não, é de graça. Então você não precisa pagar para curtir. Isso ajuda o canal, né? Agora a gente tá colocando muita coisa lá no canal também. Então vai ajudar. Vou deixar a Beth. Vai rolar um presente, hein? Amanhã. É amanhã, é esse presente? Caraca, tô ferrado. Que isso, hein? Olha que olho bacana, ó. Todos que tem por fora. Degradezinho. A bolsa aqui, ó. Isso é muito legal. Muito bacana. Limpa tipos, tenha sempre só limpa tipos. E outra coisa, galera, quando você estuda, você fica com uma confiança fora do comum. Isso é muito verdade. Se você estuda, você já faz uma leitura ali do trabalho, já sabe como é que vai funcionar o trabalho.
Aí para você fica fácil, porque você já entendeu o que, que precisa ser feito. Você vai saber fazer, porque você conhece a estrutura do trabalho. Pronto. Então a pessoa fala assim: poxa, mas você não erra. Por que, que você não erra? Eu erro. Só que é mais difícil errar, porque eu já entendo da ferramenta. Eu entendo dos fundamentos, que os fundamentos são tudo. E eu já sei como fazer aquela peça ali, porque eu já fiz uma leitura do trabalho. Então, se você erra só por um descuido, a madeira também tá pegando, a ponta é nova, então você pode errar por causa disso. Entendeu? Então, é muito mais difícil você errar, se você sabe o que você tá fazendo. Só não pode ser um jogo de teste, né? Por exemplo, você tá fazendo um trabalho e aí você no trabalho, no meio do trabalho, você fica testando as coisas. Faça teste fora do trabalho. Galera, então tá tendo uma promoção zaça pra quem quer ser mais na prerografia. Tá tendo as vendas aí do curso. Então clica no meu link aí, no link que tá na minha bio. E você vai ter a oportunidade de comprar o curso do Básico ao Realismo com um desconto. E também dois cursos por um, que é o curso Aprenda Face Venda e o curso Essencial da Prerografia. Então tem muita gente já aderindo a esse curso, os dois cursos ou os três cursos, para você poder saber tudo sobre o que envolve, né? Então o valor tá baixíssimo, eu acho que, se não me engano, dois cursos por R$97, que é o curso Aprenda Face Venda e o Essencial da Pirografia. Vale muito a pena, então quem ainda não adquiriu, adquire e comece a estudar hoje mesmo. Comprou lá, o curso já vai estar liberado para você. Comprou, o curso já vai estar liberado. Então, onde tá, mister? Tá no link na minha bio. Molezinha. E vai acabar, hein? Vai acabar. E quando acabar, você vai ficar perturbando para poder comprar o curso que você perdeu. Aí já era. Babau. Então aqui, eu já vou jogando mais. Vou mudar de ponta aqui pra você poder ver uma outra ponta. E aproveito e faço um tamanho aqui, né? Fazer esse olhinho. Olha como é que ele tá ficando bacana. Isso é bacana. Com o MDF certo. Você consegue chegar a resultado muito melhor. Então, tem gente aí fazendo uns trabalhos muito legais, mas com o MDF errado, com a madeira errada. Uma madeira que não ajuda você a fazer o trabalho. Então entra lá na minha bio e você vai ver os valores de tudo. Vai ver o que tem, qual é o conteúdo do curso do Básico ao Realismo, do curso Aprenda Face Venda, do curso Essencial da Pirografia, da comunidade. Então tem muita gente nova aí na comunidade também, que já conseguiu entrar, né, no curso e na comunidade. Tem gente que só tá na comunidade, tem gente que tá no curso também, na comunidade.
Tem gente que só tá no curso, esperando a oportunidade pra poder entrar na comunidade. Então aqui você pode voltar pra dar um arremate, igual aqui eu tô voltando. Valeu, Androse Tatu. Isso aí, mano. Valeu. Então, o MDF melhor é aquele MDF claro, que é esse daqui, né? E aí, se você quiser comprar um MDF clarinho, dê preferência, né, pro MDF que a gente fala que é o branco. Porque tem o amarelo ele solta um pouco de farpazinha, né? E aí fica ruim. Na hora que você tá pirografando, ele pega, ele solta um pouco. Então eu não gosto do MDF amarelo. Tudo isso. Então aqui eu vou fazer um pedacinho desse olho. Aqui, ó. Fazer, eu troquei já de ponta aqui, rápido. Então, galera, o Androse, botei uma RL aqui, ó, pra gente poder fazer. Então, tirei uma Magnum e botei uma RL. Pra gente poder comparar com a tatuagem, né? Fica legal. Então, pra fazer detalhes. Então, botei aqui uma RL. Aí a gente vem bem fininho aqui. É isso aí, agora eu tô traçando aqui, ó. Mas eu tô preparando um conteúdo muito legal pros tatuadores. Então, também faço tatuagem. Quem quiser seguir, tá lá Mr. Zirão Tatu. Só ver o trampo lá também. E eu tô preparando um material super legal para poder comparar a pirografia com a tatuagem. Então é a técnica que mais se aproxima da tatuagem. Então eu vou mostrar isso para vocês na prática. O conteúdo que eu tô preparando para vocês. 0800. E aí vocês vão entender como é que funciona a tatuagem e a pirografia. Então nós temos a pele, temos a madeira. Nós temos as agulhas, temos as biqueiras, temos a caneta, temos a fonte, temos muita coisa em comum. Então agora eu tô traçando aqui, ó, que já é com a RL, que é a ponta lá, a agulha de traço. Então eu vou comparar muito isso com vocês e o conteúdo vai ser muito legal porque a gente vai conseguir conversar sobre isso. Bacana, né? Legal, fez o curso do Aquaman com o Aquaman lá, né? Boa, meu amigo. Isso aí. Legal, legal. Você é de onde? De que cidade? Já trampa com tatu, mas tem bastante tempo. Então, ó, tem uns detalhezinhos. Aqui também tô fazendo a sobrancelha. Olha que legal, ó. Isso aí, Beth tá colocando aí, ó, nosso grupo no Telegram. Entra lá. Começa essa arte maravilhosa. A gente tem na comunidade encontros semanais. Isso aí. Ó, limpa tipo, você tira um pouquinho pra poder ficar legal. Fazer aqui a sobrancelha para dar um tchan, depois eu volto lá. Ó, legal.
Então essa aqui já troquei de ponta, que é uma ponta mais fina para você fazer detalhes. Na nossa comunidade a gente tem já mais de 60 encontros, galera. Então você vai poder assistir todos os encontros, treinar à vontade. Com várias técnicas, tem técnica de ferrugem, tem achuras, tem técnica, tem os fundamentos estão lá também, muita técnica bacana. E participar ao vivo também, né? Toda sexta-feira que a gente está tendo o nosso encontro. Esse encontro que a gente está agora, a gente está falando sobre textura de água, né? De gotas, água, muito legal. Então vale a pena, a comunidade é uma joia. Aqui você aproveita com essa pontinha, você faz o arremate, faz uns riscos. Eu vou usar a retífica daqui a pouquinho pra gente fazer também e mostrar. Nunca nem erra.